Até o próprio Dom Carlos se revolta contra o estado de bovinidade da monarquia. Caro senhor, as palavras não chegam para expressar o profundo asco que a sua voz e comentários me provocam. Peço que retire imediatamente o que disse. Ou arranco-lhe o bigode. Desagrada-lhe a minha voz? Pois então que seja a minha espada a falar por mim e pelo meu bigode. Seja. Vejo que a sua espada não é tão linguaruda como Vossa Excelência.